Esse motorista é muito louco. Você tá levando pessoas aqui, rapaz. Vai devagar aí, cara.
Até mais. E aí, motor, beleza? Tu tá lembrado que tu tá carregando gente, né? Você tá levando pessoas aqui, rapaz. Motorista, você comprou carteira? Foi? Tu acha que tá levando a tua mãe mesmo?
Vai devagar, motorista. Quero chegar vivo em casa. Vai devagar aí, cara.